Meus amigos e minhas amigas de Rio das Ostras, quero anunciar a toda a nossa cidade uma decisão que tomei e provavelmente vai surpreender a maioria das pessoas. É a decisão de retirar a minha candidatura e não disputar a eleição suplementar de prefeito. Por quê? Por uma simples razão. Sempre que disputei as eleições, o fiz pensando na nossa cidade. E mais uma vez, pensando assim, decidi retirar minha candidatura agora. Rio das Ostras precisa ter a tranquilidade de decidir o seu futuro sem a insegurança de pendências judiciais que só fazem mal à nossa cidade. Você é testemunha. Sempre fiz campanha mostrando meu trabalho e apresentando propostas. Nunca ataquei ninguém. Nunca fui à justiça. Sempre venci no voto, mas sempre fui perseguido por adversários que tentam ganhar na marra, como agora. Dessa vez é a mesma coisa, levando a Justiça Eleitoral Municipal a não aceitar o registro da minha candidatura pelo mesmo culto, o culto na igreja no aniversário da Márcia. É a terceira condenação pelo mesmo fato. É claro que tenho o direito de recorrer ao Tribunal Superior, e o farei. E olha, tenho certeza que terei sucesso neste recurso e que venceríamos as eleições. Mas mesmo assim, tomei a decisão de retirar minha candidatura. Meu propósito é cortar pela raiz o mal da judicialização, que tanto já prejudicou o nosso município e poderia prejudicar de novo, tanto na eleição quanto no curto mandato de prefeito, de pouco mais de 2 anos. Os nossos adversários não desistem dessa prática, insistem em impedir você de exercer o direito a um debate aberto e uma livre escolha. Nesse momento, estou colocando os interesses da nossa cidade à frente de qualquer projeto político. Por fim, peço a Deus que abençoe a nossa Rio das Ostras e a cada um de nós. O seu apoio é muito importante para que a nossa cidade continue a crescer feliz. Muito obrigado.